Campeonato Catarinense, Joinville e Avaí em Joinville. Segundo tempo, Patrick cortou para dentro e mandou a bomba, golaço do Avaí, 1 a 0. 49 minutos, bola na área, confusão na marca do pênalti e ela sobra para o chute salvador de Ricardinho, que desvia e entra. Final, 1 a 1.